Aí galera, boa tarde, tudo jóia? Então, conforme prometido, tá aí o videozão. Hoje nós viemos dar mais uma olhada aí em como que tá o projetinho nosso do Chevette, trazer o macaco para poder medir o porta-malas. Nós vamos mostrar mais detalhes para vocês aí. Aí, ó. O projetinho do som tá tomando forma, devagarinho tá acontecendo. Eu ia colocar esse console aqui. Esse console é da Chevy, da Marajó. Mas nós achamos que ele não tá combinando com o carro, sabe? Porque os acabamentos do carro é tudo redondinho, né? Tudo arredondado, o painel redondinho. E o console é quadradão. Então não vai ficar legal. Aí nós vamos abortar esse console aqui. Vou colocar ele à venda porque ele tá fibrado, eu até reforcei ele todinho. Mas agora eu vou voltar ao consolezinho original e depois eu vou mandar fazer um console aqui, personalizado. Filmei lá. Isso aí. Aqui tá bagunçado ainda. Mas é bom que dá pra ver a estrutura do carro, ó. Olha que esse carro é zero. Olha aí. O carro é muito bom, muito íntegro, sabe? Projetinho feito assim, muito minucioso. Vou filmar um pouquinho do carro aqui. Tá aí, ó. É um Chevette 77 SL, original, todo original, restaurado nos padrões originais, pneu de época. Aí, tá vendo? Mecânica toda original. Original, tudo feito do zero, tudo novinho. Aqui é um carro que você anda nele como se fosse um carro 2020. Carro durinho, carro não faz barulho nenhum. Mecânica tudo novo, aqui tem pistão, biela, tudo novo, tudo zero. Esse motor aqui, se ele tiver muito, ele deve ter uns 300 km rodados. Então é isso aí. Nós estamos colocando só um sonzinho aqui para dar uma melhorada. E logo mais fica pronto, eu posto mais um videozinho pra galera aí pra ver como vai ficar. Beleza? Isso aí, ó. Stepzão 0 bala. Macaco. Olha o macaco. 0. Que nós é velho, mas nós é enjoado, bicho. Isso aí. Falou, galera. Um abraço.